Sim, cada coisa a seu tempo. E é assim, e cá estamos. Quando dá, cá estamos. Não, ó, Pinhas, é assim mesmo, pá. E olha, estou mortinho por ver depois o teu gameplay com o Maia. Já sabes que a gente gosta de jogar e depois os nossos gameplays também vão para YouTube, já sabes disso. Por isso vai dar gosto depois ver o vosso gameplay. Eu mesmo que não veja na hora, por estar ocupado, etc., depois vou ver. Good Esse work. jogo é I'll brutal. let the rebels know where it is so they can pick it up. Pois é, o que paga Phew, I melhor, thought you bem might want us to visto. carry the É damn como thing eu out com o of meu here trabalho. ourselves. É o que é. Ai, a nossa vida, pá. Vamos lá, siga a marinha. Ok, não há Intel, pá, não. Não, não há Intel. Aqui é mesmo só para descobrir um spot, não é? É sim, senhor. Pronto, então vamos fazer assim. Eu antes de ir cá para cima, eu vou, mas é lá em cima mesmo. Aqui. Já esta parte. Mas não é só o fator de família, é também a saúde mental, estás bem contigo próprio. Sentes-te bem a fazer aquilo que estás a fazer, o que é que seja, isso é que é importante. Não interessa que é. Como é que explicar? Enemy activity, stay Não tem que sharp. ser um Two motivo a Centurions, família para over by fazer the algo. sandbag É emplacement. tipo, tens de também estar bem. Eu, por exemplo, também tenho família, mas não, por exemplo, não tenho filhos. Mas, independentemente de tudo, tem outras coisas que às vezes preciso estar a fazer antes de estar a jogar, não é? E foi o que quero dizer. Tens de sentir bem. Ok. Mas pronto. Ora bem. O que é que eu vim aqui Got a third fazer? target. Parece que vai a target Eu sei carrying que não submachine vai guns. haver. Here's target number five. Oh, a sério? É só isto? Assim, isto não é muito mau. Acho que tem aqui para aí um gajo também, não é? Ah, pois tem. Já sabia. Mas então é assim. Este gajo já vai, óbvio, não é? Este não vai, mas já tem ali mais um. Oi, este vem para aqui. I'm moving to Vem para position. aqui. Let me get into position. Point one. Let me get in Oi, position. maravilha. Target acquired. Got the target. Ready to engage. Kill confirmed. Passa? Pero o que passa aqui? Hã? Tira as fotozinhas, tira. Tira que isso são evidências muito Got something here. importantíssimas. Looks like the local boss is a guy named El Wei. There's a house in a Elway. place called Riverine. Let's check it out. Boom. Hã? The name of the buchona in Via Verde is El Wei. El Elway. Wei. We know him. I wasn't sure he was in Via Verde. He's in charge of processing the pyrolusite into the chemical used to purify the Vou cocaine. dar para agora um An tiro. Unidad lieutenant named Bento caused an accident in the processing plant that burned Elway's fucking face off. Oh, so it was easy to spot in the crowd. When the bandages came off, Lieutenant Bento made fun of Elway's hamburger face. Elway went after Hamburger him and almost face. started war. Sueño had to step in. That sounds like a great lever to pull. Frame Elway for the lieutenant's murder. The war starts up for real. I'll send you some intel on Elway. Bowman out. Bowman just sent us a video starring none other than Bolivia's butt-ugliest Oi, oi. comedian, Peraí. Elway. Sure to be a barrel of laughs. Vamos já ver o vídeo para percebermos quem é. Sim. Calma. Deve estar aqui mais um gajinho. Não? Tem que estar, meu. Oh! Está ali, meu. I got it. Moving to position. Target acquired.
Say the word. He's dead. He's dead. Bem, vamos lá limpar aqui a zona. Acho que está tudo limpo. Yeah, o Maia já me disse que vão fazer RP. Sabes que eu não tenho paciência para isso, vou ser muito sincero contigo. Yeah, eu não tenho mesmo paciência, mas respeito bastante e é como te disse, é sempre um prazer às vezes ver. Eu não sou gajo só de jogar, oh, Daniel, não sou. Porque eu admiro um jogo como se fosse um filme, já te expliquei isso no Discord, e é assim que eu estou a viver aqui o... Estou aqui a viver o Wildlands, ok? E por isso para mim é um prazer ver-vos a jogar, estás a perceber? É isso que eu queria te explicar, não tenho obrigatoriamente que estar a jogar. Bem, só aqui para interromper a nossa conversinha minha e do Pinhascos, vamos ver aqui o vídeo... O vídeo do LB, eu acho que já temos, né? Vamos ver. This is LB. Real name Pedro Gil. And I know the first question you're asking. What the fuck happened to him? You know what pyrolusite is, right? Yeah, neither did I. Pyrolusite, key syllable pyro, by the way, is the shit they mine in Villa Verde province to turn coca leaves into high-quality cocaine. So what, you ask? Elway's father was a miner. His grandfather was a miner. His grandfather's father was a miner. Basically, Elway didn't have many options until El Boquito came along. You wanted to make some real money? Turns out he wanted to make some real money. Turns out, in fact, he was ambitious. Elway wanted to improve pyrolusite to produce the best cocaine the world has ever seen. Ever hear the expression, it blew up in his face? According to our sources, Elway is a generally affable guy. Good to his workers, cool with Unidad. Just don't ever, ever make a joke about his face. Do you wanna do some real money, man? LBA é assim, veja mal. Muito bem. Vamos lá ver o que é que eu consigo fazer aqui do nosso squad. O nosso squad está fixe até, não. Deixa-me ver a... Não, deixa-me ver aqui o physical, minha parte. Yeah, meter aqui isto ao máximo. Isto também é importante, que a gente pode usar aí uns carrinhos. Sim, é. Eu também estou a gastar ali o... Está a ficar fixe. Bem, acabámos de ver o vídeo aqui de Vila Verde. Portanto, agora conhecemos o Elway. Ok, muito bem. Muito bem. É lá, manda-lhe cá para baixo, mas eu não vou fazer já as missões. História, nem pensar. Bem, eu também tenho este aqui, fogo já, mas não vou fazer. Malta, vocês já sabem a minha técnica. Minha técnica é ir aos spots primeiro. E depois fazer as mains. Bem, e a Pinhacho, face a face, muito a porreiro também, vendo a jogão. Tenho que apanhar um helicóptero, não vou. Fecha, pois vou. Mais fácil. Tenho para aqui qualquer coisa deste lado, não? É lá, está lá em cima. Oh, agora que me lixou, e por ali. Não sabia. Vila Verde. Sí, claro que sí. Vamos lá, meninos. Vamos lá. Vamos lá, que não temos todo o tempo do mundo. Sabes que essa parte para mim ultrapassa-me. Eu não quero saber se é inglês ou português. Logo que eu gosto de ver, eu vou ver. Mas sim,
Last of Us é fixe. Aliás, o Maia é que é a pessoa ideal para trazer alguns jogos de, exclusivos da PlayStation. Porque ele tem... ele tem PlayStation e podia fazer isso. Mas isso está dependente do Maia. O Maia é que sabe do que é que quer jogar. E aqui não há cá ninguém a impor nada a ninguém. E jogamos aquilo que queremos. Desce aqui, meu. Drone is airborne. Sim, claro, claro. Eu já estou bem, meu. Tem calma, eu já estou bem. Eu mal possa, eu vou conversar convosco. Tenham calma, não se nervem. Eu sei. Temos todo o tempo do mundo. Está toda a gente aí metido? Aí dentro? Para fazer as neiras? A sério? Depois temos os gajos lá dentro. Ok. Pode ser agora é assim? Aí os cães do monte. Agora eles têm gajos a proteger a zona. É estranho. Bem? Sim, claro. Alguém anda aí? Oh! Marking an enemy. Ah, sério? Eu não sabia que estava aqui um gajo a andar aqui feito estúpido. Tá bem. Deixa eu andar. Não quero saber. Vou dar a voltinha para os matar a todos. Yep. Oh, Pinhacho, mas é assim, tu sabes muito bem, opa, não querendo descurar, mas é assim, vocês têm que, só têm depois é que acertar horários, porque os horários dele são mais à noite. Ele agora vai ter férias, é diferente, mas essa é que é a parte complicada, senão eu também fazia muitos mais co-ops com ele, percebes? Mas não dá com os horários que ele tem. A mim torna-se muito complicado. Foda-se tanto o gajo, meu. Para que os pareu. É assim, então? Olha. Getting up to get to a better position. Back it up, they're gonna see you. Looks like we've wrapped them up. I'm moving to position. Oh, here we go. They've seen us. Que chingamos de espera? A partir da madre com todo. Vamos enviar quem manda. Dispare! They're coming right at us. Any ideas, boss? Shots fired. Lead ads engaging the cartel. Oh, merda, fingindo a merda agora. Acabamos de enviar tropas adicionais justo agora. Ataque e destruya. Erago. Olha. Lixo. Vamos matá-los a todos. Estou-me a cagar. Vamos mas a limpar isto rapidinho e pôr-nos no carago. Pinhacho, ele é muito noite, sabes? Eu estou a falar por mim, eu não consigo. Eu tenho que descansar, meu. Eu tenho mesmo que dormir por causa do dia de trabalho no dia seguinte. Sabes, por exemplo, eu respeito e não há mal nenhum. Eu só estou a dizer que não dá para mim.
senão a gente fazia muito mais co-ops, percebes? Porque o horário da Maia, não é, o meu horário não é compatível com o dele, vá. Pronto, falando assim mais... mais correto. Os soldados enemigos romperam contacto e se retiraram. É hora de terminar a búsqueda. Pronto, e é assim. É a nossa vida. Foda-se, é tanto. Não tem umas escadas para eu ir lá para cima? Carago. Isto vai ser uma merda. Vai lá querer em baixo fogo. Agora eles terão problemas coordenando seus ops contra os rebels. Gajos em cima, vamos limpar isto tudo. Está tudo limpo? Aqui está, só falta em cima. Ok, acho que está tudo. Muy bien, muy bien. Mas é assim. Muito bom, pá. Muito bom. Estou muito por vos ver a jogar. É o que interessa. Estou mesmo contente. Estou mesmo contente. Ora bem, acho que está tudo limpo. Não fizemos muitos distúrbios, está tudo limpinho. Limpámos aqui esta zona toda, acho que não há mais nada. Os meus rebeldes estão super OPs. Meus rebeldezinhos. Portanto, maltinha, toca a bombar. Vila Verde aqui a bombar. Ou seja, as missões deixo para depois. Com o request, mas isto é para outra cena. Estamos aqui, vamos aqui. Já, vamos já ao próximo, este spot. Aqui já está tudo limpo. Quer dizer, e bem a rebeldes em vez de ver os meus. Tem piada isto. Ah, eles vêm juntos, está bem. Está bem. O único mal de às vezes os rebeldes virem é... eles começam logo a batalhar e podem estragar uma missão. Essa é fixe. Ora bem, este gajo está aqui a mais, não está? Olha! Roger that. Moving. Roger, target acquired. Good sight line. Essa merda era para nós. Mata-me. Copy. Target marked. We're on pumping fire on these shitheads down. Era que falhei o tiro pelas ervas, mano. Ande nabo. Oi. A partir da madre com todo, vamos enseñarles quem manda, disparem! Ah, sério? Estos não se me pelam. Call the rebels for a diversion. Alert's over. Let's get back to work. No podemos alcanzar esos puntos. Maten el puto vehículo. Here comes some more of them. Tenemos apoyo de los grupos de refuerzo. Están en camino para llegar a donde vimos por última vez. Calling for indirect fire. Copy. Fire for effect out. Granada Takeover!
Guns down. We don't need to frighten these people. Muy bien, muy bien. Area clear. Era água. Quem ainda está puro? Os rebeldes são um espetáculo. Isso vai ficar bem com minhas botas. O que eu tenho por aqui? Aqui é. Aqui é. É um. O que é isto? É o que há. Eu não gosto mesmo destas. Estas armas que me aparecem, eu não curto mesmo. Não é mesmo o meu estilo. Bem, whatever. Já criámos os distúrbios que é que preciso. Vamos lá, de volta ao helicóptero. Ups, está aqui, cão. Parece. Ah, e vocês não saem. Inteligentes. Merda. Agora, muito bem, muito bem. Vamos agora ao próximo. Ali já limpámos, certo? Já, e agora vamos aqui. I'll pilot. Hey man, try to take us off some sweet jumps, alright? Perdão. Estás a falar do quê? De som. Ah! Tá bem, onde é que eu vou pousar? Vai ser mesmo aqui no lago? No lago não. Oh, minhas senhoras! Olá! Olá! Olá, conhos! Mais skill points. Sempre a bombar, sempre a bombar. Ah, ok. Oi, não dá. Ei, não dá mesmo, filhos da grande mãe. Quer dizer, ai, é sério, meu. I asked the rebels to send over a vehicle for us. Vamos lá. É só... Ah, está espetacular até. Esta zona aqui está brutal. Estou a curtir. Bem, portanto, a gente limpou esta zona, certo? Pronto. Antes de avançarmos com a historinha, ora... Ah, é verdade. Temos aqui mais um intel deste lado. Mas vamos primeiro ver esta unknown location no instante. Vamos lá, meninos. Vamos lá. Toca a vir que a comida está na mesa. Era a minha mãe lá em casa. Meninos, puta-se, comida está na mesa. Meninos, comida está na mesa, bora. Got eyes on a tango. He's got a lot of background. I'm getting a position. Let me get into position. Target marked. Eyes on the target. Engaging tangos. I got one narco. Over by the parking area. Forest parking. Alright, we're all clear. Não se passa nada aqui, meu. É mesmo só para dar aqui uma mijazita e pronto. Ah-se bem. Pronto, ok. Temos só cá a visitar também, né? Não pode ser, né? Oh. Vocês é que são malucos, meu. É.
Os meus rebeldes são esbaloques, pá, esbaloques. Ora bem, vamos aqui no instante aqui a Palmeiras buscar o Kingslayer File, que é importantíssimo. Oh, Dani, mas quando é que vocês começam a... o RP mesmo? Quando é que combinaste com o Meia? Para a semana? Ui, que aqui há gajos. Suspected. A suspecta deu bem para aqui. Marking a captain. Me huele a puerco chingado. I'm moving to position. Target acquired. Standing by. Oh, tá toda a gente a dormir. Oh. Tá toda a gente a dormir. Oh, vamos mais a limpar estas. Bad guys in the area. I got a Sicario with a minigun near that stack of tires. Tá bem, pronto, calma. Calma, se enervem. This shit, I'll wait. I know you're busy as hell. Oh, hey, Marcus, forget it, wait. It's nada. What do you need? I need more of the precursor chemicals we're using to refine the cocaine. I thought my supplier with Via B gas was cool, but the past few weeks, the man is not playing me straight. I see second target. Can you get your hands on some of this shit for me? Claro, Marcus. I can help you out, but hey, you're gonna owe me. You don't gotta tell me I owe you. I got a narco over here. Man. Just let me know if you want me to visit your capital on a VIP gas, or if this thing between you and me is going to be a regular thing, okay? Ah, força, força. Tudo bom. Não te preocupes. Ora, muito bem. Estamos aí bem. Estamos aí bem. Vamos já aqui aos campinhos. Mas antes de irmos aos campinhos, podemos criar aqui um ou outro distúrbio, não é? Snipers on the balcony. Hang back, that tango might spot you. Got a third. Enemy mark. Getting a position. He's moving to a good side line. Got the target. Nah, wasn't that. Opening fire. Target down. Relax. We're still good. Civilians in the area. Watch your targets. Este pendejo, coño, pendejo. Target spotted. Es. Hola. I'm moving to position. Que caraco, meu, que falhanço do caraco. That was fucking close. Ah, sério, meu. Epá, olha que eu sou feio, meu. Vale a pena. Porra, que falhão, subiste. Mal jogado, muito mal jogado, meu. Tenho que começar a beber mais água. Encostou a ver um corno. Assim, eu só vim aqui buscar. É lá, tantos. Eu vim aqui buscar apenas porque estava naquela. Será que tem aqui alguma coisa para eu apanhar?
por exemplo. É só mesmo por isso. Just spotted one with submachine guns. Uma voz que isso estava certo. Yeah. É o que eu costumo usar, ou whisky. Ou... Eu só vim aqui a esta vila só mesmo para perceber se havia alguma coisa para apanhar, estás a perceber? Às vezes temos de estar perto para perceber se há alguma coisa ou não. Eu é que sou assim. Ei! Eu tenho um civil. Mal. Mal mesmo, pá. Joguei mal, admito. Foi aquela sôfrega. Porque assim, eu estou aqui a perder tempo, basicamente, né? Como se costuma dizer. Só que. Calma, civil, calma. Tango Mark, he's a little close to civilians. We good? Shit got close for a second there. Bem, não há nada mesmo. Ok. Agora admito, não é mesmo nada. Mas essa cena da vodka. Principalmente. Eu quando fui à casa do Maia, a gente bebeu, foi um whiskyzinho. Oh. Let's go. Yes, foi um whiskyzinho e tal. Temos aí um bocadinho. Sabe bem, de vez em quando. Agora não. São 10h33, agora não vou fazer isso. Já tomei pequeno almoço, atenção. Estou a jogar. Mas já tomei o pequeno almoço. Mama coca. Oh, altamente. É espetáculo, não sabia. Mama coca foi uma das gajas que eu tive que abater em umas missões anteriores. Super interessante, gostei. Mesmo. Bem, continuando. Vá. É para a gente não fugir do nosso guideline, como se costuma dizer. Ora bem, eu quero vir cá para cima, não é? Mas eu tenho que vir aqui primeiro limpar este lado. Vamos já começar aqui pelo shrine. Que é já ali. Ah, porque é que eu vou pegar no helicóptero? Captain, how are you, mate? Oi. Another Tango. Tango number 3. É civis, não é? Yeah, e provavelmente até nem tem nada. Get into position. Hold up. Let me get a good sightline. Yeah. Limpem-nos. Target marked. Copy. Target marked. Say the word, boss. Taking a shot. That Tango's down. Ah, vamos lá. Vamos buscar aqui o weapon case. You guys all good? Damn, I love this truck. Damn, I love you, John. I got eyes on a weapons case. Ele está do outro lado. Vamos lá. Awesome. I can put this to use. Sim, senhora, open loadout, mas not now. Ok. Só para dar aqui uma voltinha, só para ver mesmo se está tudo limpinho. Eles não têm culpa, estes homens. Ah, já agora. Ok, siga a marinha. Bora. Estamos a ir muito bem, estamos a ir mesmo muito bem. Aqui Vila Verde está a ser brutalíssimo, ok? Está a ser muito bom. Ok, pronto. Dando continuidade à coisa, nós ainda temos aqui uns spots para limpar, mas
É, acho que vou aqui primeiro este lado. Assim. Oi, que isto não parece-me bem. Isto está aqui uma... um grande spot para ver porrada. Ora bem, agora pensa, Jardi, pensa o que é que podes fazer para não seres apanhado. Vou tentar uma maluqueira. Pois, mas não dá. Maluqueiras não pode ser. Maluqueiras não pode ser. Como estão a lixar eu a ver. Pô, essa não tem entrada aqui, meu. Filhos da mãe. Ai ai. Ora bem. Se eu morrer, foi por uma boa causa. Hostiles in the area, stay frosty. Eu sei. Olá, pousa. Submachine guns. He makes five. Just spotted one with submachine guns. Onde é que eu me fui meter? We got a mounted weapon. Essa é bonito, pai. Ei! Aí o que é que eu vou fazer? Vou fazer aquele. There are light panels here. Yeah. Vou fazer aquele joguinho do. Como é que se costuma fazer? Do caladinho matá-los um a um. Eu sou mesmo teimoso, mano. Parece com tanta merda. Back, that tango might spot you.
He rattled somebody's cage. The captain, he's escaping. Got a call to the rebels for some reinforcements. I called for rebels to draw their attention. A todas las unidades, comiencen el ataque. Eliminem a tua mãe. Epá, eu vejo a tua... Espera aí, Pinhacho, espera aí. Eu não consigo... Eu não posso ir ao... Drago, é que tu escreveste aí algo? Ah, mas eu não consigo. Sorry. Se tivesse aí o Maia, era mais fácil. Vou ir cá em cima no instante. Espera aí. Ah, está. Acabem com a tua prima. I called the rebels for a diversion. Espera aí, foi que eu estou agora no stream, está aqui. Não, a parte boa é que eu tenho um bom grupo de rebeldes. Por isso a minha teimosia depois acaba por ganhar, estás a perceber? Ei! Ah! Já foram. Eles assim água não bebem aqui. É mesmo. Desce para as filhas da punha. Olha! Ei! O que passa, caralho? I called the rebels for mortar fire. I'm asking the rebels to draw their attention. Não.
posición. Rally up on me, man. Helicopter, get down. Olha. Ui, ui, ui. Frag out. Oh, merda. Frag out. I'm a mierda, culeros. Eu não estou no melhor sítio, né? Eu já percebi. Eu tenho que me pisgar daqui. Down, get down, chopper. Shut down the helo. Eu tenho que me pôr a monta aqui, né? Chopper, down, down. Está aqui uma zona de batalha, meu. Fogo. Vou chamar os rebels para uma diversão. Eu vou ter que me pisgar daqui. Portanto, a gente tem que... He's targeting us. Get to cover. Helicopter, get down. Chopper, here's the dirt. Tá limpo. A zona daqui tá toda limpa. Bem. Eu vou acabar por morrer, né? Fucking Apache's gonna light you up. Get down. Oh, não, não. That Apache's gonna cut loose. Get down. Ui, eu sabia que eu estava aqui, meu. Get down. Fucking smoke the helo. Hit the dirt, helicopter.
Above, get down. Down, get down. Chopper, helicopter, get down. Caralho, pô, caralho, meu. Bem, é assim, mas conseguimos o que queria. Atenção, eu queria limpar ali aquela zona que é para ir buscar o armamento, etc. Portanto, nada mal. Bem, eu agora vou ter que ir para aqui, né? Mas antes, eu estou a fugir para onde? Eu estou a fugir para baixo, ok. Deixa-me sair daqui do engaged. Estes gajos roxos são muito lixados, fogo. Clear on my side. Bien, digam. Bem, mas conseguimos. O meu objetivo era esse, era conseguir ir lá buscar aquela cena. Pá, sim, eu sou muito teimoso. Porque eu ando sempre a limpar o cenário, normal. Faço sempre isso. Porque assim, ó malta, vocês têm que ir apanhando essas cenas, os skill points, etc. para melhorar o personagem, certo? Pronto, isso já falámos. Tenho que fazer estas jogatanas. Oi, vocês ainda bem a caminho? Vamos levantar a boca. Foi, meu? That Apache's gonna cut loose. Get down. Check your targets. We got civilians all over the place. Let's see, agora Apache's got you tagged. It's about to fire. Vamos lá marcar os Chicários só para eu perceber o que é que eles estão aqui a fazer, que eu não estou a perceber um caralho. Eu só vim aqui descobrindo. Não há nada, né? Pois, não há nada. Ok. Portanto, já está limpo. Portanto, esta zona também já está limpa. Ora bem. Send missions. Not for now. Vamos para este lado. Os gajos são muito complicados. Muito chatos. Porra. Vamos lá. Vamos lá, levanta. Good to go. Eu gosto de ver os botes. Ah, lindo menino. Um helicóptero faz sempre jeito. Ainda bem que masterizei esta parte. Ia-me fazer muita falta. Ora bem. Tem que ir aí, moço. In the spot. Is that pyrolusite mine? It's also more modern than I was expecting. The locals can thank Santa Blanca for that. They actually ought to thank him for that, right? The cartel built the mine and everything. Probably safer than the other mines around here, too. Ok. E temos skill point para apanhar. Tá bem. Bem. Vamos lá ver. Me parece-me aqui um spot, uma dead zone, mas eu não tenho bem a certeza se é. Vou experimentar.
Suspected, dizem eles. Está suspected para me esconder. Ok, está bem, é só um. Suspected. Puta, por aqui é... Puta, como é que é isso, pá? Jenny's over here, spotting another tango. Que piada. A ver, e nós às vezes andarmos só por aqui, a gente acaba por descobrir depois mais spots que podemos apanhar, por isso é que eu acho que é importante. Portanto, o Jenny está aqui. O que é que eu vou fazer com o Jenny? Venho aqui com o meu menino bonito. A ver? Narco with a damn minigun. I don't see him. Near the parking area. We're cool. Claro que we are cool. We are fantastic. We are great. Pronto, é assim. Eu aqui deste lado não há nada, né? A gente já passou por aqui e não apareceu nada no minimapa. O minimapa avisa-nos quando nós temos aqui alguma coisa para apanhar. We got company, stay sharp. Of course we have. Agora. Agora está escuro como caralho. Em B. Agora. Yo, two cartel gunmen. Where you got them? Got another tango. I'm moving to position. Target acquired. Standing. I'm opening fire on these shitheads. Enemy down. Okay, we're still all right. Pronto, aqui também já está limpo. E é só mais porque a gente. I got a target carrying submachine guns. Está ali outro, qual o outro? Onde é que está o outro? Carago? I see a second target. A limpar ali aquele gajo. É por cima um capitão de minigun. Ah, pronto, mas está. É. Sicario sporting a minigun. Espera aí. Deixa-me só ver aqui. Yeah, e o helicóptero está ali à frente, foda-se. Ali daquele lado. Vamos só limpar este. Porque é assim, está. Está aqui ao lado direito. A gente parou ali um bocado, não é? Parece que eu não vejo um caralho. Ora bem. Está muito bem. Ora bem, vamos aqui a este lado para limpar esta parte. Até porque é importante. Ainda por cima.
És uma daquelas bases maravas. Já vi que é um sniper. Calma. Just spotted one with submachine guns. I got a target carrying submachine guns. Alarm over here. Got a tango. That makes five. I've got some light panels here. Hombre's going for the noisemaker. Não consigo. Assim, mas foi bom. Acho que já destruímos ali o... Não foi nada. Quando elas te caírem... É, eu vou precisar aqui do meu menino novamente. Porquê que vou precisar? Porque... É assim, eu preciso limpar este gajo, que este gajo vem mal longe. É? Óbvio. Dad bird approaching. Stay down. Sim, já está. Não te preocupes. Eyes on a pair of grunts, right in the bunker. Ah, tá bem. Pelo menos. Sério? Que camelo do caralho. That guy's history. Não vejo ninguém. Bem, já estamos a marcar mais uns. É, mas eles não viram de onde é que foi, portanto não podem fazer nada. A todas as unidades, comecem o ataque. Que ataque, meu? Não há nada aqui para atacar, meninos. Agora, por exemplo, este podem morrer. Target marked. Got the target. Say the word, boss. I'm engaging tangos. Tango down. Isto é que é importante. Às vezes até é bom ter um corpo, hein? Já repararam? Hemos localizado la última posición conocida del enemigo, pero han desaparecido, comenzando una nueva búsqueda ahora mismo. Anda lá, e de buscar. É, bem estar comigo, é com. Roger that, move it. I need a better position. Roger that, target marked. Target acquired. Target down. Búsqueda no dio resultados. El enemigo se ha retirado. We're cool. We are damn cool. We are so great. Deploying drone. Roger. Let me get in position. Let me get a good sight line. Roger. Target acquired. Target marked. Dropped him. Bem, assim. We done? Shit, kinda got all excited. É um grande trabalho. Não foi mal. É. E já viram o que é que eu ganho?
ganho N destas ceninhas, ou seja, venho apanhar estas ceninhas, que é diferente. Agora isto deve estar em cima. Não, não gostei. Esta é ser noite. Em parte é bom porque eles não veem, mas por outro lado, não curto. Bem, tudo bem. Vamos lá começar a limpar isto tudo. Jogamos muito bem. Got the alarms. Reinforcements won't be flying in. Nervado, guys. Oh, Maia! Estávamos a falar de ti, Maia, um bocadinho. Mas muito mal. Eu e o Pinhascos. Está bem, aqui já está limpo, não é? Já, aqui foi o que eu abri um bocadinho. Estou aqui com os caras. Está a ficar um fantastic channel. A hipótese. Bem, eu acho que está tudo, malta. Não há aqui mais nada para... para fazer. Portanto, vamos apanhar o hélio, o helicóptero. Embocaram, claro. Claro que te embocamos. Não sabes. Fomos ali à casa de banho. Fizemos força. Ah, estivemos a falar, Maia, estivemos a falar sobre... vocês vão jogar os RPs, etc. Estávamos a falar sobre isso, eu e o Pinhaches. E estávamos a falar de... pronto, de tudo. Do nosso... das nossas jogatanas, do nosso... I've got eyes on the captain, and baby makes three. Watch for civilians. We don't want to kill somebody by check mistake. Your targets. We got civilians in the area. Yeah. We got a tango with multiple civilians. I'm getting a position. Find a good position. I got it. Moving to position. I've got the target. Target acquired. Say the word. He's gone. Back it up. They're gonna see you. Oh, nada. Tá calado, mano. Clear. Yeah, ele já me tinha dito, altamente, meu. Estou mortinho por hoje. Foi o que eu estava a dizer ao Pinhaches, que como a gente tem os horários incompatíveis, por isso é que eu não jogo muito mais copos contigo, percebes? Nem sempre dá. Mas é na porra, isso é... E se ele puder estar compatível com o teu, pá, maravilha, fogo, é 5 estrelas. É, meu, a gente tem que ser assim uns para os outros, caralho. Sempre na boa, fogo. É muito bom, meu. Vamos já aqui. Um beijo, caralho. Sempre suspected, ainda por cima está de noite. Eu detesto estar a jogar na parte da noite neste jogo, mas é fixe. Ah, pois, oh Maia, mas já sabes que nem sempre dá, meu. Por mais que seja sexta à noite, etc., mesmo assim, eu nem sempre estou disponível para estar a jogar, nem sempre estou com consegui. É o que eu estava a dizer, pronto, quando dá, dá, quando não dá, não dá. Mas, por exemplo, comprometer a jogar com um jogo a essa hora é sempre complicado.
move into position. Ah, mas pronto. Mas a gente é jogando da melhor forma. Oh, é importante. Standing by. Engaging. We're good. We all in one piece? Vamos, só me espreitar, meu senhor. Got enemy activity nearby. Hell, sounds like I found a bomb. Ah, that's... Eu estava vivo. Clear on this side. Mas bem, não há nada aqui, não. Não. Não há. Bem. Vou ali ao Hélio. Vou ali ao Hélio. Helicóptero. Aí está, e agora vamos aqui a este lado. Está a ser muito Olá. Bom. Punch it, man. Está a ser muito fixe. Já! Spots marados, meu. Marking a captain. A sério? I see a second target. Pois, eu quando estou com esta cena do noturno. É que sou um grande maluco. Mas foi divertido. I got a third target. Target number 5. Ok, está. Pronto, eu também vim aqui para descobrir um bocadinho, não é? Getting a position. I need to get to a better position. Shit, I gotta find a good position. Target marked. Roger that. Target marked. Ready. Call the shot. Opening fire. That's it. We're clear. Enemy activity nearby. I was a dormir, cão. Ok, we're cool. Filha da punha, meu. É para. Parece. É, agora estamos melhor ao fogo. E eu gosto de sol, mas. Aqui. Não, não, é assim, eu gosto sempre de sol. Este. Damn! Muito bem, muito bem. Estamos a evoluir. Ora bem. Jesus, temos ainda muito spot para ver antes dos bosses, mas eu vou ter que fazer uma pausinha que todos que têm que descansar. Bem, ó malta, sabem o que é que vamos fazer? Estamos a evoluir muito em Vila Verde, concordo, mas está na horinha de eu fazer a minha pausazinha do Badland, não é? Tem que ser. Vamos só ficar o helicóptero. É sempre cascos de rolha, meu. É filha da punha de gajo. Andam-me sempre os veículos para o luz. Ah, mas já evoluímos bastante. Já limpámos aqui muito de Vila Verde. Okay? Fizemos uma missão especial. Eu curti à brava mesmo. Caso gostei bastante. Agora é só entrar aqui
Portanto, só para recapitular assim muito rápido. Mais nada aqui marcado com. Verdade. Operation Oracle. Assim, ainda temos aí umas operações especiais. Vejam lá. Está sempre a aparecer coisas de caraco. Isso vai ser. Nós temos muita coisa ainda para fazer. Isto não é assim. Do nada. Bem. Let's ride. Vamos fazer o que é costume fazer. Vamos parar o nosso helicóptero numa base de rebeldes. É para podermos parar a nossa live por aqui. Entretanto, talvez depois da hora do almoço, vem aí mais uma livezinha. Vamos lá. Portanto, limpámos aqui metade de Vila Verde, que é ótimo. Que é excelente mesmo. É super importante a gente fazer isto que eu estava a dizer que íamos fazer. Porque nós precisamos daqueles skill points. E aqueles skill points é que nos fazem ficar fortes, ok? Portanto, o que nós vamos colocando aqui, cap shield, tal. Pronto, e agora isto também está quase pronto. A arma. Podemos fazer isso. Há uma capacity também. Bom. Mas pronto, não há problema porque a gente já está super forte. É o que é importante.